A geometria, para mim, é como pecinhas para montar um brinquedo. Eu jogo onde eu quero a linha. Brincar com a geometria é muito fácil. É só saber deslocar o ângulo. Eu vou formar uma outra expressão aqui. Então, são várias expressões num quadro só. Eu conheci o professor artista Flexor em 52 e eu desenhava um pouco de geométrico, porque eu gostava da linha. Quando eu vinha a São Paulo, eu vinha nas férias, eu estudava na Associação Paulista de Belas Artes. O Flexor quis aproximar para ver como eu trabalhava. E eu fiquei encantada com as aulas do Flexor. Depois de um ano, quando eu voltei para continuar estudando com o Flexor, eu trouxe os desenhos que eu havia feito. E ele falou: você chegou num ponto que você domina a geometria. Eu estudei também um pouco de geometria com o professor Camargo, a geometria descritiva, paralela e ortogonal. Na ortogonal, tem as paraboloides, que é um exemplo de escada, né? Passado um tempo, eu senti que eu poderia sair do rigor da geometria. A geometria é precisa, e eu queria a geometria lúdica, arte. Eu não sabia como, e continuava estudando geometria, até que eu cheguei num ponto, e eu falei, olha, então eu posso mudar o plano também e fazer várias posições. O fundo seria o último plano. Abstracionismo geométrico lírico, porque ele não é rigoroso, mas ele é lúdico. Um dia, alguém me dizia, você só faz geométrico? Eu falei, por enquanto só. E eu fiquei impressionada. Eu falei, eu vou brincar um pouco com as tintas. E comecei a fazer meus abstratos. Mas eu não consegui eliminar a linha. É lindo estudar a forma de ver a linha, como ela se coloca. No meu desenho, se eu traço uma linha aqui e outra aqui, a minha leitura ficou no espaço entre as linhas. Esse espaço branco determinou o que eu quero, a figura. Determinou a minha intenção. A força da expressão está nas cores claras e não nas cores escuras. As cores escuras servem para colocar o plano no infinito e as cores claras você traz. Por isso que nós dizemos, o desenho vem, a pintura vai. Porque a pintura, você mergulha. Você tem o seu espaço, ele é limitado. Mas quando você pinta, parece que ele é imenso. Você se desdobra dentro daquele espaço. E as cores vibram pela quantidade de tonalidades que a gente consegue com os matizes. Rabisquei muito, muito papel. Rabiscava. Se não dava certo, jogava. E hoje eu brinco com a geometria. Porque o meu geométrico não é rigoroso, não é fiel. Ele é livre. Ele é lúdico, ele flutua.